Aí hoje a coisa é simples. Hoje o Iri vai tentar zerar o Minecraft, mas por cada palavra que ele falar vai sair um lobo da bunda dele. E como ele fala igual uma vagabunda, vamos ter muitos lobos hoje. E então vamos começar. Não. É, já começou. Porque eu quero um barco. Vai ter que fazer do zero. Que isso? Diria que um monte de lobo. Mano! Que isso, cara? Oxi! Já vai ter um monte. Você não tá vendo aqui os lobos, não? Eu estou vendo. Parece que eles estão gostando de você. Mano, isso aqui tá errado, cara. Tudo certo. Não, o que que é isso? Eu tô andando e tá... Mano, eu juro, velho. Eu tô andando e tá nascendo cavalo. Tenta bater em um deles pra ver uma coisa. Ah! Não! Não! Eu bati no cachorro sem querer, cara! Me ajuda, Master! E agora mesmo que a sua bunda não será perdoada, se vira para zerar o Minecraft agora. Eu vou morrer, velho. É sério, mano. Eu acho que você vai precisar dar um jeito de vencer sendo perseguido. Mano, olha isso. Não para de nascer. Então vamos então, Master. Eu vou te ensinar a zerar o Minecraft. Primeiramente, você tem que ter uma árvore. Isso aí, fala mais. Coisa que não tem nesse mapa, né? Não tô achando uma árvore aqui. Boa sorte com sua busca. Calma, vai dar certo, vai dar certo. Calma aí, acho que... Não tem árvore aqui, bicho. É, nem pra criar mapa tenho sorte nessa coisa. Ô, Master, você pegou um mapa horrível. Tá nascendo vários cavalos aqui. Eita, mas também só sabe reclamar nessa coisa. Ah, não, pera. Os cachorros, eles estão me ajudando, cara. Eles não vão me comer. Ou eles vão. Deixa eu ir embora daqui. Eles vão me comer sim. Aí já está anoitecendo aqui também para combinar nessa coisa. Ô, mas não dá pra fazer nada, Master. Você tem que me ajudar. Tem árvore aqui. Eu literalmente criei um mapa sem árvores em um raio de 100 km, que é praticamente impossível ter esse azar todo. Então, beleza, então eu vou nadar até chegar na árvore. Eita, parece que os cachorros não gostam de água. Dessa até eu nem sabia. Caraca, moleque, eu não sabia disso, mano. Agora sim, pera lá. Agora ninguém pode me atacar. Eu acho que não vai mudar nada e eles vão continuar atrás da sua bunda. Mas eu vou te matar, Master, já que você não vai me ajudar. Eu quero madeira! Eita, o Iri tá louco para colocar as madeiras e agora ele vai tretar com todo mundo por isso. Ah! Matei você, cara, pelo menos... Calma que agora sua bunda não será perdoada. Mano... Agora sim vão nascer 1 milhão de lobo infinitamente. Quero ver o que você vai fazer para se livrar disso agora. Viado, eu vou morrer. É isso, agora foi para você parar de ser trouxa. Vamos ver quanto aguenta até o seu PC dar tela azul agora. O que você fez pra poder ativar isso aqui, cara? Mano, é muito... Véi, você vai travar o meu computador, Master. Nem a minha net, não tá aguentando, cara. Tá travando tudo. Não, mentira, meu PC tá muito bom, porque ele é bem melhor que o meu. É, se o PC do Iri não der tela azul, agora vou lançar o teste de FPS e é logo. Mano, é muito... Como que... Não, me ensina como que você fez isso aqui. Não é para a sua idade esse tipo de coisa. Ah, peraí. Não, tá tudo explicado. Agora tá tudo explicado, Master. É, ele já viu a minha grande invenção para encher o cu do Iri com lodos. Mano, tá travando minha net, velho. Não dá pra fazer nada. Mano, é muito diferente da versão nova, é muito diferente. Então ele simplesmente não manja dos comandos duvidosos igual eu. Já temos a resposta. Eita, a voz dele tá até travando já. A tela azul tá mais perto do que nunca. Calma aí que vou precisar parar um pouco as coisas para agora ir com tudo. Aí, cara, na moral, velho, você largou meu computador, cara. Tá, volta no servidor um pouco para ver uma coisa. Só preparar aqui uma coisa pra se acontecer alguma coisa com o meu PC. Acontecer algo com seu PC é o mínimo que vai acontecer agora nessa brincadeira. Tô aqui embaixo, hein? Tô preparado. Com certeza que ele não tá nem um pouco preparado para o que tá por vir. E acho que não sobrou a ninguém para contar história. Mano. Eita, mas é que o maluco não tá nem tendo tempo de nascer direito e já está morrendo de novo. Esse Iri não tem um minuto de paz. Você acabou de crashar o meu Minecraft, velho. Eu nem sei o que que você spawnou. Mas tem certeza, velho. Tá explodindo. Deixa eu entrar de novo. O que que você fez, Master? Eita, o jogo do Iga acabou crashando. E os creeper aqui continuam spawnando sem nem querer saber de mais nada. Cara, travou, meu mãe. Você não tá entendendo. Eu tô conseguindo nem entrar no servidor. Mano, o que que você fez, cara? Eu não consigo sair aqui. Ai, eu morri. Eu não morri. Eu tô vivo. Calma. Mano, eu tô vivo. Morri. Mano, é impossível. Impossível. Essa palavra, Master? Que isso, cara? Ó, tô vivo. Meu objetivo é ficar vivo. E eu tô vivo. Calma. Ixi, meu cachorro tá chorando lá. Mano, tô vivo. Não dá. Nossa, já era. Agora já era. É, tadinho do Iri, vou aqui parar os creeper que o doido não está nem conseguindo mais falar. O que achou aí da brincadeira? Fez a boa. Não, eu adorei, entendeu? Tirando a parte que você fez crashar meu Minecraft 37 mil vezes. É, ele adorou. E eu acabei lembrando aqui que chegou agora a hora de eu cavar um buraco. Então deixem o like se gostaram. Inscrevam-se se ainda não forem inscritos. E só mais uma coisa. Sabe o que fazer com essa grande bunda gorda? Treme.